Queria você aqui, maninho. Tem um mundo inteiro que você ainda não viu, mas vai ver. Prometo. Rapaz, por que demorou tanto? Quando a gente começa? Vai acontecer um leilão com a maior coleção de arte e artefatos renascentistas da Espanha do século. Um dos lotes do leilão é a Cruz de la Hermandad. Só que não é uma cruz. É uma chave. A chave que abre a sala onde os terríveis 18 esconderam o ouro. Muito maneiro, mas pela lenda são duas chaves, uma do capitão e uma da tripulação, para que ninguém possa roubar o ouro sozinho. Uma chave só não dá em nada. Você não brincava quando era criança? Como lembra disso tudo? E só pra avisar, eu já tenho a chave do capitão. A segunda tá ali. A Augustine é uma casa de leilões. É bem exclusiva, mas botei a gente na lista. Olha, eu só preciso que você corte a luz no meio do leilão. Vai disparar o alarme geral, depois é comigo. Beleza. E como é que você quer que eu corte a luz? Aí é com você. Cada um faz a sua parte no plano. Eu não tô te pagando pra diversão. Olha, bem lembrado. A gente não falou do meu pagamento. Eu imagino que seja metade, metade. Metade, metade do quê? Do ouro? É. Você tá doidão? Eu tô nessa há muitos anos. Você leva 10% e eu tô sendo generoso. Nossa! Quanta generosidade. O que você vai fazer com tanto dinheiro? Tá tentando dar o nó? É, não tô acertando o tamanho. Ela sempre fica toda embolada. Vem cá. Você sabe fazer? Meu pai era da Marinha. Eu sei fazer com uma mão, de olhos fechados. Você também serviu. Dispensa desonrosa. Fez o dever de casa, hein? Claro que fiz. Eu fui piloto de helicóptero. Tentei proteger uns artefatos de um museu em Bagdá. Ultrapassei o limite de peso e bati feio. Ficaram irritados e me expulsaram. Eu achei meio exagero, mas fazer o quê? Você falou de proteger. Mas estava roubando, né? Ué, se eu não levasse, outra pessoa ia levar. Você não pediu? Valeu. E pra que a gata? Ah, a gata? É pra você. O quê? Ah, a sua vida parece super triste. Não, não, não. Eu não vou cuidar desse bicho. O chão vai ficar todo cagado.